A segurança da sua casa é a segurança da sua família. A Manebox disponibiliza de uma linha completa de cerca elétrica, câmeras de vídeo monitoramento e alarme residencial. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e deixe a sua casa mais segura. Confira a agenda deste final de semana em Tapes. Nesta sexta-feira, o Baile do Chefe é na Plant Dance, com o cara do momento, Menor do Chapa, diretamente do Rio de Janeiro. Confira o convite que ele deixou pra galera. Menor do Chapa, quero anunciar que dia 1º, sexta-feira, estarei com vocês aí em Tapes, quebrando tudo, convoca geral, aí no Planet Dance. A bandeira é sagrada, eu jamais irei negar. Neste sábado, no Sindicato, o baile mais popular da região, o bailão será por conta da banda Explosão. Damas apenas R$10 e eles R$15. No Parador Pub, a noite será de reggae surf music com a revelação da música gaúcha, Topa e Banda. O evento começa a partir das 23 horas e o cover é de apenas R$10. E no domingo, a Escolinha de Futebol Grêmio Esportivo Juvenil promove a Copa Aleph Fonseca. O campeonato começa a partir das 10 horas da manhã e a entrada é gratuita. Se você tem algum evento, envie para o WhatsApp da Lagoa TV pelo telefone 519-9930-3734. A agenda é gratuita.